Estar na Zap é maninho nice. Aqui as ofertas não param. Por apenas 1750 meticais, compre a sua Zap Box HD e leve uma mensalidade do pacote Max grátis. 30 dias Mahala, não paga nada. São mais de 90 canais com o melhor do desporto, novelas, filmes e entretenimento para toda a sua família. E você que já é cliente Zap, também temos oferta para si. Vá já a uma loja ou agente Zap e aproveite esta super promoção. Zap, a minha TV.